A constelação familiar também, ela é importante para questões de saúde? Sim, gente, hoje esse vídeo é o número 3 da nossa série esclarecendo as dúvidas sobre a constelação familiar e nós vamos trazer aqui várias respostas para vocês de todos os questionamentos que as pessoas nos fazem para relações de saúde na constelação familiar. Então, fique atento aí, já compartilhe esse vídeo, porque muitas pessoas, com certeza, que você conversa também têm essas dúvidas. Já se inscreva aqui no nosso canal, já deixe o seu like nesse vídeo, porque assim você também está contribuindo com outras pessoas que querem também saber todos esses questionamentos, não é mesmo, Geraldo? Isso. Quando nós vamos tratar agora sobre o âmbito da saúde, é importante esclarecer que nós temos uma edificação. Essa edificação que nós chamamos de corpo, que é a nossa matéria, que é constituído de inúmeros e inúmeros sistemas. Todos esses sistemas têm uma frequência vibracional, todos os tecidos e todos os órgãos. E é isto que nós vamos falar sobre a nossa constelação, os esclarecimentos sobre a saúde. Isso mesmo. E você, se você tiver alguma dúvida, você pode também mandar sua mensagem aqui para a gente nesse vídeo, pode enviar pelo WhatsApp e também venha participar conosco da nossa vivência. Nós temos a vivência de constelação familiar em grupo que você pode ir lá como um telespectador, assistir, acompanhar, participar dos movimentos e você vai ver quanta luz que vai trazer para a sua vida. Então, se você tem dúvida, você pode participar com a gente. E olha só, uma dúvida que é muito frequente aqui das pessoas que chegam até nós. Elas perguntam assim: Geraldo, eu tô com um familiar, um amigo que está com sérios problemas de dependência química. É possível constelar? A constelação vai trazer alguma melhoria também para esse quadro? Sim, a observação sobre os vícios, vamos falar de dependência química, né? Existem vários tipos de dependência química, tóxica com bebida, com crack, com cocaína, inúmeros e inúmeros tipos de dependência química, inclusive a dependência química emocional também, onde a pessoa ela se torna dependente de produzir um tipo de emoção para que traga uma satisfação pessoal. Então, sim, nós podemos trabalhar com os dependentes, né, em qualquer ordem, porque o vício ele tem uma representação muito conectada ao masculino, ou seja, quando nós observamos a dependência química, seja do homem, seja da mulher, naturalmente nós temos um caminho para percorrer. Então a dependência química ela está trazendo uma representação de uma desordem dentro do sistema. Então quando nós podemos trazer à luz qual é a desordem que está nesse sistema, naturalmente há um reposicionamento desse sistema. E quando esse sistema começa a se reposicionar, naturalmente aquela pessoa que está inconscientemente dada aos vícios, ela também começa a ter uma consciência de melhora. Olha que incrível, não é mesmo? Então, se você conhece alguém que está passando por essa situação e a gente atende muitas pessoas aqui assim também, nós sabemos o quanto é difícil, tanto para a pessoa quanto para a família. Então, indique sim a constelação familiar, que vai ser muito importante. E uma pergunta também frequentíssima que nós temos aqui é: Geraldo, eu posso constelar alguma questão de saúde? Porque muitas pessoas estão lá com problema de câncer, de diabetes, de tantas outras coisas, e elas sempre nos perguntam: e como que você pode responder isso para nós, Geraldo? Vamos considerar que o aspecto da saúde, ele também, ele passa pela mesma tricotomia. Nós temos questões relacionadas à saúde biológica, saúde do corpo físico. Nós temos questões de doenças que são transtornos, né, mentais, que também entram numa desordem psicológica, que daí já não está no físico. Nós temos outros tipos de doenças que daí elas são doenças que são mais de âmbito espiritual. Então, dentro da constelação, nós vamos estar olhando para uma origem. Então, essa origem é aquilo assim que seria cromossômica, transgeracionalidade. Porque tanto eu quanto você, nós somos cópias de outras cópias, ou seja, nós somos cópias daqueles que vieram antes e essas cópias trazem todas essas cargas genéticas.
Porém, aquele espírito que habita em mim, habita em você, essa alma que habita também, ela é transpessoal. Por isso, há muitas manifestações de doenças, como obsessões, como questões profundas espirituais, quando a pessoa é tomada por espíritos, né? Aí vai entrar outros aspectos que eu trabalho dentro de esquizofrenia, possessões e outras coisas, que também eu posso trabalhar dentro da saúde através desta constelação. Porque saúde, quando nós falamos de verdade, é a saúde física, a saúde mental e a saúde espiritual. Então a saúde, ela tem uma amplitude que vai muito além. Geralmente as pessoas perguntam: ah, Geraldo, minha mãe, meu pai teve câncer, teve isso, teve isso. Isso é transgeracional, isso é que está no seu gene. Porém, o que ativou esse gene? Pode ter sido um processo espiritual, mas também pode ter sido um processo emocional. E como nós todos estamos aqui num processo evolucionário, num processo de crescimento, a escola da vida é pedagógica. Então nós precisamos aprender. Por isso que há remissões também espontâneas e curas espontâneas de doenças que elas são exatamente uma mudança. Aí traz a saúde, traz à luz aquilo que está oculto. Então nós olhamos para a saúde de uma forma muito respeitosa e muito amável também. Isso mesmo, gente. Olha só, teve vários casos já, mas um muito lindo que a gente gosta sempre de citar aqui é de um pai de uma cliente nossa, que nem mora aqui, mora num estado bem distante do nosso. Ele teve um infarto no final de semana e ela super ficou muito preocupada porque ele não estava bem, estava na UTI com um estado muito grave. Então ela entrou em contato conosco e naquele mesmo momento nós já fizemos a constelação familiar para ele e ela é muito grata por isso, porque ele foi muito rapidamente sendo ali, recebendo todas essas energias da constelação e melhorou. Outra cliente nossa também, que estava com o pai dela internado na UTI com umas complicações de saúde, então ela já veio fazer a constelação e rapidamente ele já saiu da UTI e já voltou para casa. Então sim, confie na constelação familiar. Se você tiver aí com algum familiar com uma questão de doença, ou até mesmo você que esteja passando por algo, a constelação, ela é transformadora também na área da saúde. Porém, não confie que constelação é mágica. Quando nós falamos desses cases, né, dessas mudanças, naturalmente traz-se a luz, essa luz traz compreensão. Então há um movimento dentro desse contexto da dinâmica da própria pessoa, e quando a pessoa aceita aquilo, naturalmente faz-se toda essa mudança. Então pode ser assim: essa pessoa está na UTI, está inconsciente, mas através da sua filha, através dos netos, através dos sobrinhos, através do contexto da dinâmica, potencializou para que aquela alma, aquele espírito recebesse aquilo que estava sendo trabalhado, aquilo que estava sendo desvelado dentro da constelação. E outra pergunta é a seguinte: síndrome do pânico, eu tenho isso, está acontecendo isso comigo do nada, síndrome do pânico aconteceu na minha vida, eu fui no médico, fui diagnosticada com essa questão, o meu filho está assim, meu pai, meu irmão, meu amigo de trabalho, é possível, Geraldo, síndrome do pânico ser trabalhado na constelação? Sim, naturalmente que é, né? Vamos trabalhar a síndrome do pânico, ela é uma manifestação do psicológico, né? Que representa daí no corpo físico. Às vezes a pessoa está dormindo, ela acorda com síndrome do pânico. Aí se você se perguntar, mas por que veio essa síndrome do pânico quando estava dormindo? Quando nós dormimos, nós ativamos uma função espiritual. Quando nós dormimos, é quase uma experiência de quase morte. O nosso corpo fica, mas a nossa alma e nosso espírito se expandem. E aí é onde nós encontramos nos sonhos, aí é onde nós viajamos literalmente. Porém, quando eu olho para o pânico, seja quando está dormindo, seja quando está desperto, nós estamos ali observando o quê? Disparou um gatilho de um medo onde você não sabe lidar com esse medo. Então, o pânico é o último estágio da ansiedade. Então, sempre o caminho é: quais são os seus medos? O que te deixa ansioso? O que te deixa ansiosa? E aí a gente começa a fazer esse caminho de busca ao esclarecimento, da busca da luz, porque o pânico é o medo. Do que você tem medo? É isso que nós vamos trabalhar na constelação. E esse medo pode ser dessa esfera e dessa dimensão, como também pode ser de uma outra esfera e de uma outra dimensão. É isso que vem à luz também dentro da constelação.
E mais um questionamento que é muito recorrente aqui é sobre a esquizofrenia. Quantas pessoas aí que não são diagnosticadas com esquizofrenia, gente? Crianças, a pessoa é normal, até os 15 anos vive uma vida normal, depois desencadeia isso, vai no médico, ele já lá dá esse diagnóstico. Você, seu filho, tem esquizofrenia. Ou então mesmo adulto, gente. O que será que está por trás disso e a constelação ajuda, Geraldo, nessa questão? Sim. Quando nós observamos todas as titularidades, todas as denominações psiquiátricas, né? E aí nós temos um material imenso de pesquisas para observar o que é que traz a conclusão de um diagnóstico. Então, quando nós olhamos esses diagnósticos e quando eu olho da forma terapêutica para uma pessoa que chega até mim e diz, olha, eu tenho esquizofrenia, ou um parente diz, meu filho, meu sobrinho tem esquizofrenia, nós temos uma visão um pouco diferente do que a psiquiatria, do que a própria psicologia traz. Por isso, quando eu disse no primeiro vídeo, cada área profissional, se manter o seu lugar, trará grandes contribuições. Então, da forma da constelação como eu trabalho, um olhar para a esquizofrenia é olhar para o que veio antes. E muitas vezes a esquizofrenia está no processo há muitas gerações e você não sabe disso. Porém, quando nós vamos trabalhando dentro da constelação, a esquizofrenia pode estar conectado a um assassinato dentro da família. Alguém matou um parente, alguém, irmão se mataram, pai matou filho, filho matou pai, e esse sistema entrou numa desordem total. E aí chega um determinado momento da vida onde tem um movimento, um episódio dentro desse grupamento familiar, e aí vem à tona tudo aquilo que estava oculto, tudo aquilo que estava submergido, mas que estava trazendo uma dissonância para o sistema. E aí, esta pessoa que, amparada, né, por esse movimento de exclusão, começa a ter as sintomatologias. Então, quando nós vamos olhando para a sintomatologia, para aquilo que é o diagnóstico, eu estou fazendo um caminho de busca para realmente encontrar a origem. Então, a constelação, ela nos mostra com claridade, né, em que geração houve algum evento que possa ter desencadeado em você exatamente esse transtorno. Porque você não nasce esquizofrênico, você faz com que um gatilho dispare isso. Por isso, tem questões, como eu disse, tem questões que são espirituais, tem questões que estão muito além da racionalidade, muito além da matéria. E a próxima pergunta também, no âmbito da saúde, é sobre o autismo, gente. Como que tem crianças autistas hoje, não é mesmo? E as mães têm aquela preocupação e elas também nos perguntam, Geraldo, a constelação vai ajudar meu filho, minha filha e também a nossa família com todas essas questões? Sim, nós sempre estamos trabalhando com a dinâmica da estrutura da família. Então, se o seu filho, sua filha, né, sobrinho, tem esse diagnóstico de autismo, naturalmente isso tem a ver com este contexto de família. É que geralmente as pessoas, elas não dão atenção a esses fatores. Acredita-se apenas, né, que é algo normal. Como pode ser algo normal nessas últimas duas décadas, nessa virada de milênio, esse crescimento tão alto, tão expressivo, tanto de autismo quanto de outras, né, questões de transtornos como manifestações que estão relacionadas ao psicológico. Mas eu vou muito além. Isso não é psicológico, isso está no psiquismo. E quando eu trago a palavra psiquismo, isso significa que está nas questões muito mais profundas, as questões espirituais. E aí é nessas questões espirituais que está ali impresso todas as nossas histórias vivenciadas. Então, quando nós vamos olhar para essas questões, eu tenho esse olhar também mais amplo para trazer ainda um pouco mais de luz, a luz do discernimento e a luz da compreensão. Então, a constelação é um movimento que vai se expandindo, cada profissional vai trazendo o seu novo saber, vai acrescentando mais ferramentas, essa ferramenta que já é extraordinária. Então, essas foram algumas dúvidas aí, alguns esclarecimentos sobre a constelação familiar relacionada às questões de saúde.
com certeza você tem muito mais dúvida aí, porque de muito mais doenças, de muito mais acontecimentos que tá aí na sua vida, na vida de uma pessoa que você conhece, no seu familiar. Então você pode sim esclarecer a sua dúvida conosco, pode escrever aqui nesse vídeo mesmo, na descrição, você pode enviar uma mensagem para nós e pode também ir participar conosco da nossa vivência de constelação familiar. E outra coisa, você pode estar falando assim, nossa, mas eu moro muito longe de vocês. Não tem problema não, porque nós atendemos pessoas aqui até de outros países. E é possível sim, você acompanha online a sua constelação. Seja ela na versão com bonecos, seja ela na versão em grupo. Então é fantástico, é espetacular. Se você desejar viver essa experiência conosco, você pode, mesmo estando muito distante da gente. E para você ter a consciência, nunca existe uma pessoa doente na família. O que existe é um sistema que está adoecido e uma pessoa está representando. Então a saúde, seja ela física, seja ela psicológica, seja ela do psiquismo, seja ela espiritual, ela diz respeito a um sistema. Então fique com isso. Entenda que qualquer pessoa que esteja doente está trazendo uma representação de um sistema muito mais amplo. E assim, que mais este vídeo seja luz para a sua vida, seja esclarecimento também. E desejamos a nossa gratidão.